Já de volta do nosso comercial, então vamos cumprimentar, né, a professora Lenita Savimundi Lemes. Tudo bem? Tudo bem, Tamires. Um prazer estar aqui com você. Estou Agradeço. super feliz. Ah, eu também, e agradeço o convite. Que bom. Vamos falar um pouquinho dela. A Lenita Savimundi Lemes, ela é professora e escritora. Trabalha com reforço escolar individual, alfabetização, português e inglês até o nono ano. E dá aulas particulares de redação para o Enem e vestibulares. Olha que bacana, gente. Muita gente se aperta porque a maioria dos vestibulandos tem medo da redação. Ah, com certeza. É um medo. Um O medo. medo é iminente. Mas ela vai falar a respeito disso. E também, quem sabe, ela dá uns conselhinhos como que você deve agir no dia do vestibular, que nós estamos chegando à época de De tudo, todos os né? Para que vestibulares. você fique mais tranquilo. Então, está tudo certo com você. Tudo certinho. Eu fico muito Continuando. feliz. Você deve estar encerrando o ano também, quase, né? Sim, estamos Como há duas, prof. isso, há 2 semanas do encerramento. 2 semanas. Já tem viagem vista, umas férias ou Não, não? esse ano assim, ó, estamos numa finalização aí de pandemia E outras coisas e outras mais? coisas, então é assim, nós vamos deixar acontecer esse verão. Eu também Vamos, acho. a gente acaba sempre dando uma saída, mas sem planejamento, sabe? Aí, E é como? uma época de muita chuva, né? Muita chuva Dezembro e janeiro é época de muita e chuva. mudanças políticas. Agora a gente também tem que dar uma Também. segurada, porque nós não sabemos o que vai acontecer. Então, assim, Exatamente. estamos um pouco sem planos. Vamos deixar a virada do ano, depois vamos fazer os nossos planejamentos. Pode ter certeza que não é só a gente que está pensando assim, Assim, viu? A a maioria. maioria. Muitas pessoas hoje não querem nem fazer negócios ou resolver Justo. algo até que a nossa situação política esteja Sim. resolvida, né? Porque até então está bem bagunçado, bem complicado. Então, nós vamos aguardar. Mas deixa eu ver se eu já te... Você é professora há quanto tempo, Lenita? Bom, Tamires, eu há umas 3 décadas já, tá? Que eu sou professora. Décadas já? Décadas. Porque eu, na minha adolescência, eu fiz o meu primeiro vestibular aqui na antiga Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, que hoje é Unipar, né? E acabei fazendo a Faculdade de Letras, Português e Inglês, e a partir de então ingressei na educação, né, como professora de língua portuguesa. E fiquei aí por mais de 20 anos e hoje eu me dou ao luxo de atender alunos individuais, mas trabalhei em escola por muitos anos, trabalhando ensino fundamental, ensino médio, pré-vestibular. Então, foi uma carreira na educação. É muito, eu acho uma profissão muito bacana. Agora, você gosta mesmo de trabalhar com professor? Porque a vida de um professor não é fácil. Não, não é nem um pouco Não fácil. ganha aquilo que merece ganhar, que eu sempre falo, Não, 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 não. Nós não né? somos valorizados, é uma classe bem desvalorizada, né? Infelizmente. Tanto pelo poder público, a iniciativa privada também, ela acaba seguindo um padrão salarial, né? Mas eu, assim, respondendo a tua pergunta, eu amo o que eu faço. E ser professor é assim. Não é como uma profissão, um engenheiro, que ele faz a teoria na universidade e depois coloca em prática aquilo que aprendeu, o dentista também, e o professor, além do seu estudo universitário, das suas especializações, tem que ter o dom, né? Professor é uma coisa que você precisa, assim, tem que vir de dentro, porque você precisa ser afetivo, você precisa ter o dom da comunicação, porque se você for tímido, se você for um professor introvertido, você não consegue passar também o teu conhecimento para o aluno. Então tem que ter uma interação muito grande com criança, principalmente, mas o adolescente também. O adolescente é bastante exigente, ainda mais nesse mundo moderno de tecnologias. Então nós temos que estar assim nos atualizando. E ter esse dom, esse gostar, esse prazer, sabe? E cativar, porque você cativando, o aluno vai sem problema nenhum, vai aprender. Verdade. Você falou que você já é professora há Há décadas. décadas. Vamos colocar ali uns 15, 20 anos atrás. Certo.
Você acha que mudou muito os estudos daquela época para hoje, com tanta tecnologia? Ah, mudou muito, Tamires. Eu vejo assim. Em que sentido? Eu vou colocar assim. Quando eu era criança, tá? Quando eu era criança, eu tenho quase 60 anos. Então, nós tínhamos um caderno, um lápis e uma borracha. Uhum. Era isso que se levava para a escola, né? E não, nós não tínhamos livros paradidáticos, nós não tínhamos material didático, nós não tínhamos canetinhas coloridas, nós não tínhamos apostilas, nós não tínhamos tecnologia nenhuma de apoio, nenhuma outra ferramenta. Era professor, aluno e um caderno. E aprendíamos? Aprendíamos, mas limitado. Então, a mudança, essa gama de informação, o aluno hoje, eu tenho um jargão assim, as crianças nascem sabendo, porque eu vejo assim, às vezes, 2 aninhos, 3 aninhos, uma criança com um celular na mão e ele já sabe com o dedinho lá, já sabe passar, ele já sabe qual que é o foco de interesse dele, sabe onde ele para, então tudo isso é informação. Então, a tecnologia, apesar de que ela tem 2 lados, né? Ela veio para trazer uma informação maravilhosa para os alunos, mas também tem que ser controlada, né? Porque os pais têm que ficar muito atentos. Tem muita coisa boa, mas tem muita coisa que não presta. Principalmente com as crianças, porque além do conteúdo, que ele tem que ser filtrado para uma criança, é o tempo. Né? Hoje você tem que controlar o tempo do teu filho diante da tecnologia. Sim, porque vicia. Vicia e ele não vive, principalmente a criança, ele não vive mais a infância. Verdade. Nós não temos mais criança correndo, nós não temos mais criança andando de bicicleta, nós não temos mais criança brincando na rua, tudo bem, por questões de segurança, que é diferente de antigamente. Mas mesmo dentro de casa, se você tem famílias que têm 2, 3 filhos, as crianças ficam em um sofá o tempo todo no celular, então essa interação faz muito falta, né? Os psicólogos que o digam, né? Que foi uma profissão que cresceu imensamente, né? Nos últimos anos, em decorrência dessa clientela, principalmente infantil, né? Verdade. E a tecnologia é uma das situações que levam as mães levarem os filhos para os psicólogos, porque não sabem lidar com isso, né? Com o conteúdo, com o tempo que elas utilizam e mudou. Como você me perguntou, mudou muito. Hoje, assim, nós que somos adultos e o adolescente responsável, ele estuda sozinho em casa. Ele vai para a escola, ele tem as suas aulas, mas ele tem uma ferramenta em casa maravilhosa. Se ele quiser ampliar os seus estudos e aprofundar, ele tem isso em mãos. Nós não tínhamos, né? Então, isso vem somar. Então, o aluno, o estudante, o pré-vestibulando principalmente, ele tem uma preparação na escola, mas caso ele queira, ele tem uma preparação em casa, se ele tiver interesse, imensa. Hoje a gente tem tutoriais de tudo, você tem o YouTube, está aí para te ensinar, né? Você tem aula de todas as áreas do conhecimento, se você quiser. Então, essa foi a grande mudança, né? A escola em si continua sendo uma sala de aula com carteiras, com quadro, e hoje com a ferramenta, né? Que hoje as escolas mais modernas já têm a ferramenta tecnológica dentro da sala de aula. O grande diferencial mesmo é em casa. Esses dias eu estava acompanhando, vendo um vídeo. Certo. Onde um professor fala que as crianças hoje estão robotizadas. Sim. E eu concordo plenamente com ele. Por quê? Porque se você tirar essa ferramenta deles, eles ficam perdidos. Eles ficam perdidos, eles não sabem nada. Eles não sabem mais o que fazer, inclusive ocupar o seu tempo de entretenimento. Então, uma criança hoje, ela se entrete com o celular. Então, com o videogame, com o PlayStation lá, né, hoje tem uma denominação enorme, mas eles não têm outro tipo de entretenimento. Eles ficam robotizados, por isso são muitas horas frente a um tablet, né, principalmente celular, um tablet, um celular. Então, são robotizadas. E aí que está o perigo. Porque, e um grande perigo. Porque esse conteúdo, eu falo que é um conteudismo excessivo, né? O meio de informação traz, a tecnologia traz, só que a criança não sabe lidar com isso. Ela não filtra, quando ela recebe essa informação, além de não filtrá-la, ela
absorve coisa que não é para a idade dela, que ela não precisaria estar absorvendo. Então, ela vai mudando o foco de interesse. E isso é benéfico em algumas situações e muito perigoso em outras situações, né? Então, o robotizado é por isso. Eu acho que esse professor, ele está com a razão, sim, porque parecem assim, ó. Sabe, vou fazer uma analogia aqui. Hoje, as mulheres, existem milhares de mulheres fazendo preenchimento labial. E quando elas fazem um preenchimento labial excessivo, todas ficam com a mesma boca. Todas. Então, é assim, você não tem identidade pessoal. Fica um padrão. Tudo bocão. Tudo bocão. A criança, eu sempre faço essa analogia. As crianças também. Então, é assim, elas estão tão assim, focadas no celular, nos seus jogos, nos seus programinhas lá, que cada um tem um foco de interesse, que todas pensam iguais. Então, assim, é muito ruim isso, sabe? Então, esse robotizado é isso. Você tem, assim, se tirar aquilo da mão deles, eles ficam perdidos. Eles não sabem o que fazer. Inclusive, o adolescente, na sua atividade extraclasse. Ninguém para e pensa diante do material escolar que você tem que resolver. Ele vai onde? Ele vai na internet. Ele busca tudo pronto. Então, eu sei porque eu trabalho com alunos particulares. Então, é assim, quando eles vêm com as suas dúvidas, mas por quê? Mas como que você fez isso? Peguei da internet. Eu busquei. Então, é assim, você não busca aprender, você busca copiar, porque está tudo pronto. Essa tecnologia, ela traz tudo muito pronto hoje, né? E para nós adultos é diferente. E para a nossa geração também, que a gente sabe bem dividir o nosso tempo com outras situações. Eles não, eles estão focados nisso e nasceram com essa tecnologia. Então, eles não conhecem outra coisa. Então, é difícil também fazer a crítica. É muito fácil nós olharmos que as coisas não andam como deveriam ser, mas eles nasceram nesse mundo, né? Então, cabe aos pais, cabe aos professores, cabe aos orientadores a fazer essa orientação, né? De repente, os pais dividir esse tempo. É difícil, com a criança você controla, com o adolescente não mais, até porque os pais hoje estão no mercado de trabalho, então os filhos ficam muito sozinhos em casa. Então, aí vai. Então, essa tecnologia, ela mudou e o ensino hoje é diferente. É diferente para melhor, mas com muitos cuidados, porque também eu sempre, assim, prezo pela qualidade, não quantidade de informação. Verdade, sim. Então, a qualidade é bem... visto aí as últimas eleições. Então, qualidade do conteúdo que você vê e não quantidade, porque nessa... Qualidade ou responsabilidade. É justo, porque nessa quantidade tem um milhão de coisa que é verídica, outro milhão que é fake, e o aluno, quando ele recebe isso também, um percentual é bom para ele, significativo, e outro tanto, não. Então, eu acho que é assim, é um contraponto da tecnologia. Agora, você falou ali no assunto, né, que depende dos professores também a respeito de a criança, o excesso, né, de internet, de jogos, certo, seja o que for. A educação da criança, a extensão da educação dela é escola, né? É escola. Agora, se os pais não tem regras com os filhos a respeito da tecnologia, que está bem avançada, e as crianças estão muito ligadas com isso, porque se a criança chora, dá o celular para ela parar de chorar. Se a criança está esperando o pai ou a mãe, que está demorando, dá o celular para ela passar tempo. E assim vai viciando a criança, né? Agora, como que um professor vai mudar tudo isso se em casa está desse jeito? É muito difícil, porque os pais não compreendem que a escola, hoje, a função da escola é ensinar português, matemática, geografia, história, as áreas do conhecimento e complementar a educação que o filho recebeu em casa. Exatamente. Porque não é função... Justamente, não é função da escola... Educar o filho. Sabe, ensinar o filho a ser educado, a ser respeitoso. Então, isso é de casa, porque a primeira escola é a família.
É. Então, quando ele chega, é difícil para o professor, porque se em casa você tem esse aval, dentro de uma sala de aula, o teu filho não está sozinho, ele está com mais, de repente, com 20, com 25, com 30 outras crianças. Então, para o professor é uma situação difícil. Então, a grande responsabilidade dessa ferramenta tecnológica, do controle disso, são dos pais. Isso você pode observar assim, eu sou muito observadora, então quando eu vou, professor é assim, professor fica de olho e já faz um raio-x da situação. Às vezes a gente sai no shopping, vou citar um exemplo, o shopping local. Você vai ao shopping, você senta uma mesa lá, eu e meu esposo, nós já temos um combinado. A gente sai de casa, o celular às vezes fica na mesa, porque nós temos uma filha que mora fora, então a gente está sempre atento. Mas é só para isso. Às vezes eu fico observando, tem famílias em uma mesa, o pai está no celular, a mãe está no celular, os dois filhos no celular e ninguém conversa. Então ninguém dialoga. Sabe? Então, e assim, ó, culpa de quem? A nossa diferença do nosso tempo com o tempo de hoje. Então, assim, ninguém ri, ninguém solta uma gargalhada, ninguém faz uma graça. Então, assim, meu Deus, você sai da sua casa, já é para sair da tua rotina diária. É para você fazer alguma coisa diferente, observar as pessoas, sabe? Não é. Você não observa mais as pessoas. Daí, se você chegar em casa e perguntar quem que estava sentado ao seu lado, não sei. Ninguém sabe mais nada. Sabe, não sabe se um amigo passou por você. Você não sabe por quê, porque você está colado, vidrado na telinha. Né? Verdade. Então, essa responsabilidade toda é dos pais e fica voltando, fica difícil assim, para os professores esse controle. E não é função deles, né? O professor tem ali 50 minutos para administrar a sua aula e ele não tem esse tempo hábil para de ficar controlando o uso dentro da sala. Tem uma regra da escola, então a regra é cumprida. Agora, em casa, não tem como. Não, verdade. Não existe essa possibilidade. Você até fez esse comentário, lembrei, já vou chamar os comerciais, tá, gente? Uma vez eu fui para Maringá e almocei num restaurante dentro do shopping, certo. Lá em Maringá. E eu observei, o pai estava com o filho, né? O filho com o pai, porque o pai bem idoso. E o pai ali conversando com o filho, tão alegre, né, perguntando para o filho, e o filho no celular. O filho não ouvia o que o pai falava. Eu saí da minha mesa, sentei no lado desse senhor e comecei a conversar com ele. O senhor é da onde? Né? A qual a sua idade? Porque o filho não tinha tempo para o pai e eu fiquei... Sério mesmo, gente, aquilo me tocou profundamente. Sentei do lado dele, conversamos, até tomamos um cafezinho juntos. Um senhor bem de idade, um oriental, e bem bacana, mas muito triste. Que situação triste. Eu acho que tem situações que tem que deixar o celular em casa. Se você, como você falou, às vezes tem situações que tem que levar o celular por motivo até de uma chamada de emergência, aí, que às vezes tem alguém vulnerável e tem que estar com o celular. Mas depende, sai sem o celular, né? Tem situações e ocasiões. Então, você faz. Eu vou para o comercial e volto já já com a Lenita. Já de volta do nosso comercial, vamos continuar aqui conversando então com a Lenita Savimundi Lemes. Ela é professora, escritora, e você que está chegando aí agora, por isso que eu estou falando com quem estou conversando aqui no estúdio no dia de hoje. E agora, já falamos dela um pouquinho como professora, né? Agora vamos saber por que ela resolveu também ser escritora, né? Será que ela começou a escrever cartinhas de amor? E ela achou assim, puxa vida, eu acho que eu daria uma bela de uma escritora. E daí, Lenita? Ah, então, olha, escritora, não é assim, você não acorda escritora. É verdade. Tá? Você não acorda escritora. Então, é um caminhar, né? Como... eu escolhi a profissão de professor e fiz letras. Então, letras, você já na faculdade, você já... Já te leva para este já caminho. Já leva, porque você, assim, você faz contato com centenas de livros. E a minha infância, apesar de muito simples, de nascer em uma cidadezinha muito pequena, de morar em sítio muitos anos,
eu tive contato com livros e isso foi maravilhoso. E quando eu vim para Umuarama, quando eu saí dessa zona rural, eu vim para Umuarama, eu já tinha 15 anos. Então, aí eu me deparei com outro mundo. Aí me deparei também com o mundo dos livros, que era diferente daquele que eu tinha tido até então. E eu me encantei. Aí fui para a universidade e sempre fui fazendo os meus escritos e deixando isso guardado. Aí, quando veio a pandemia, eu resolvi, acho que foi novembro de 2019, foram os primeiros casos mundiais, né? Aí, março de 2020, veio o lockdown. Lembra? Lembro. O primeiro lockdown, março de 2020, no Brasil. Aí, nós ficamos 2 anos em casa. Ficamos 1 ano, que foi o primeiro ano, aquele que nós só saíamos caso fosse necessário, as aulas se tornaram online, lembra? Então, aí eu tive um tempo maior e um tempo de reflexão também, porque a pandemia trouxe, eu acho que para todos nós, né, muitas reflexões, né? Verdade. Muitas perdas, muitas dores, muitas mudanças interiores e reflexões. Aí eu resolvi colocar o meu livro em prática, eu já tinha alguma coisa escrita e aí resolvi escrever e aí publiquei o meu primeiro livro em 2021, no início de 2021, estávamos em pandemia ainda, lançamento todo mundo de máscara, porque o livro se referia também ao momento atual que vivíamos. Qual que é o título, né, dele? É Pande, o Gigante Invisível, o meu primeiro livro lançado. Bem sugestivo. Bem sugestivo e atemporal, porque vai ficar marcado para sempre na história, né, esses anos que nós vivemos. E hoje eu acabei de ver, antes de vir para cá, que hoje nós tivemos 85 casos. Então, nós estamos aí com uma retomada, né, do vírus, eu acho que menos letal quanto nós tivemos, mas assim, mais um momento de reflexão. Como diz a minha né? amiga, deixou filhotes. Deixou filhotes. E então, assim, aí eu comecei, aí em seguida, eu já comecei, aí eu continuei os meus escritos, depois fiz um outro livro, aí vim lançar esse ano e depois tem outros projetos. Exatamente. Lá na Livraria Página você lançou, né? Isso. Este ano eu lancei na Livraria Página, mas esse do Pande, o Gigante Invisível, eu lancei em 2021 na Livraria Universitária. Que bom. Foi lá não tinha o shopping ainda. O livro que você trouxe. Isso. Esse aqui foi o primeiro que eu lancei. O Pande, o Gigante Invisível. Isso, esse aqui. Posso falar um pouquinho do livro? Pode mostrar ali para ele filmar também. Esse aqui foi o meu primeiro livro que eu lancei no ano de pandemia, em 2021. E é um livro que traz uma abordagem bem bacana, porque ele aborda o comportamento da humanidade diante do caos, diante da pandemia. E é uma linguagem bem acessível, porque ele é feito para o público infanto-juvenil. Então, é um livro de 40 páginas. Assim, a história é mais ou menos assim, o bichinho que caiu na Terra, no continente asiático, na China, e ele vai passando por todos os continentes. Só que quando ele passa pelos continentes, ele se transforma num bichinho para poder conversar com uma criança de cada continente, que vai ser um representante. Nossa! E ele faz, então, uma abordagem histórica, geográfica, cultural e um debate bem bacana sobre as relações, o comportamento da humanidade diante dessa pandemia. Os líderes mundiais, né, ao invés de se unirem, ficou aquela briga que todo mundo conhece, né, o que aconteceu aí durante a nossa pandemia. E o outro? O outro... É infantil. Esse aqui é um público infantil, O Novo Mundo de Maria, que também é... Esse eu já li. Você já leu, né? Já. É um tema temporal, esse aqui é para o público um pouco menor, de 6 a 10 anos, e ele aborda questões ambientais, o lixo no planeta, tá? E uma forma de escrita bastante gostosa, que ele é em forma de poema. Verdade. Então, ele em cada página, ele traz uma estrofe, onde vai falando sobre a invenção do plástico.
É o lixo no planeta, mas direcionado ao plástico. O que que o plástico veio, né? O que ele faz causa, para o né? planeta e veio para mudar o mundo, né? Exatamente. Para mudar, para facilitar a nossa vida, porém, o planeta não tem janela. Verdade. Para jogar o lixo fora. Então, são dois livros que você lançou? São três livros. Dois. Não, esses dois aqui. Mas o três já está quentinho. Já, o três está em fase de ilustração. Está em fase de ilustração. E já tem um quarto também, que já está escrito, mas esse quarto é para um projeto específico, que depois eu conto para ti. Sim, não, eu estava comentando com ela até no intervalo, que mês de janeiro ela vem, enquanto ela não voltar da aula, ela tem que vir, ela vem no programa novamente. Só para falar disso. Porque temos muitos assuntos a tratar, eu acho que ela é a pessoa mais indicada para poder chegar aqui e dar um recado para os pais que têm, principalmente os filhos pequenos aí, estudando, né? E, então, eu acho muito importante, não é verdade? É porque assim... Porque tem muitos pais que não têm noção, às vezes, muito da situação. Não, e assim, sabe, Tamires, em se tratando de livros, de leitura... Hoje, com a tecnologia, o que aconteceu? Os livros foram deixados de lado. As pessoas procuram mais ler a internet, ler o celular, fazer as leituras que são dinâmicas, né? Que você tenha áudio. Um livro não, um livro é uma leitura estagnada, apesar de que nós temos as ilustrações, mas ele ficou um pouquinho de lado. Então, agora, a torcida dos autores agora é que... tenhamos, né, para os adultos, a pandemia foi benéfica, porque como eles ficaram em lockdown em casa, eles leram um pouco mais, as crianças não, ao invés de estarem nos livros, eles estavam na ferramenta tecnológica. Então, assim, o livro é muito importante, eu sempre falo assim, não adianta falar isso para criança, tem que falar para os pais. Por quê? Porque quem compra um livro, quem adquire um livro, são os pais. Que está adquirindo cultura, né? Cultura e assim, e nunca é gasto. Então, exatamente. Eu falo assim, é investimento. Então, sempre um livro é um investimento. Então, os pais, assim, você sai com os teus filhos, você compra um lanche é 30, 40 reais. Aí você vai a uma livraria, pega um livro, o livro custa 30, é caro, entende? Então, é uma inversão de valores que a gente tem nesse investimento de coisas banais. E um livro que é cultura. E além de que é um livro, você lê e você pode repassar. Você pode doar, você pode repassar para um outro familiar. E os meus livros, eles terão sempre uma abordagem, um foco polêmico. Tá? Eu não tenho a intenção, porque eu vou continuar escrevendo, de fazer livros de conto de fadas. Sabe, de fazer, um livro, é como existia muito antigamente, né? Apesar de terem uma mensagem, hoje nós temos que... Tratar de assuntos sérios e verdadeiros, atuais, polêmicos, e que as crianças necessitam. Então, é amizade, é racismo, as diferenças, o meio ambiente, que é tema temporal, né? A vida toda você vai falar do meio ambiente, então, relações humanas. Então, eu já tenho esse foco para que a gente possa mudar o comportamento das crianças desde cedo. Verdade. Né? Onde encontrar os seus livros, Lenita? Então, os meus livros hoje eles estão na Livraria Paraná, os dois, tá? E na Livraria Universitária, também os dois. A página, apesar de eu ter lançado o livro lá, eles têm uma política em que eles não vendem os livros locais. Não? Não. A página, eles têm uma franquia aqui, então a livraria, a matriz é Curitiba, e eles têm uma distribuidora muito grande, onde eles já têm um acervo que eles distribuem. Então nós, assim, vamos colocar entre aspas, brigamos bastante para que pudessem ser colocados, falamos com o pessoal de Curitiba, mas nós não conseguimos devido à política interna, comercial deles. Então, eles não colocam, eles cedem um espaço para que você faça só o lançamento. Só para fazer o lançamento, porque, né, livro casa com livro, mas depois eles não deixam, que é uma pena.
É uma pena porque não valoriza, não valoriza o local, né? Não valoriza, acho que eu sempre digo tem assim. Tem a empresa na cidade, mas não dá o devido valor para o profissional. É o profissional da terra, acaba ficando sem espaço. Mas nós também temos Ainda bem que temos a Livraria isso Paraná. Eu queria falar, nós temos a grande sorte que o Moarama tem várias livrarias e dentre elas duas que trabalham com livros, que é a Universitária e a Paraná, outras trabalham só com materiais escolares, né? Não livros. Mas a Paraná hoje ela é muito forte verdade. Comercialmente nos livros e esse livro aqui, ele está na Paraná, já vou fazer o meu merchan também, fique tá? Fique à vontade. Ele é uma ótima indicação como livro paradidático para o ano letivo de 2023. Sempre na lista de materiais, os pais têm que comprar livros, porque a escola depois vai fazer um trabalho durante o ano com a escolha dos livros que os pais fizeram para os seus filhos. Então fica aí a dica, ó. Infanto-juvenil e infantil, Livraria Paraná e Livraria São ótimos. Tá? Nossa, enquanto ela ficou fazendo toda a apresentação, recebendo o pessoal, eu fiquei um tempo lá na livraria lendo e fui lendo o livro. Nossa, bom. Bem gostoso. Obrigada. Você estava comentando, né, lá atrás, de quando você era pequena, que você lia, porque não tinha, às vezes, tinha aquela brincadeira de criança, tudo bem, mas quando se pegava um livro para ler, você devorava. Nossa, devorava, e nós líamos assim, acho que umas 10 vezes o mesmo livro. Até porque o montante era muito pequeno, né? Verdade. Porque você não tinha acesso. Eu morava em sítio, então para ter acesso até alguma coisa mais moderna na época, que tinha que vir a Moarama, que era... Eu morava em Roberto Silveira, morei muitos anos. Hoje quase não é nada mais, é um distrito ainda, mas assim, com o tempo, né, foi se acabando. E para chegar em Moarama, não é uma horinha de viagem igual era hoje, é hoje. Eram assim, horas e horas, né, devido à estrada e tudo mais. Então, o acesso à cultura para a gente era muito difícil. Estudei sempre em escola pública, né? E o que eu sempre valorizo muito. Eu também. Tá? Eu valorizo muito, então trabalhei nas escolas privadas por oportunidades que foram, né, surgindo imposta em minha, você. Foram surgindo em minha vida, porém a escola pública eu digo assim, é a grande opção hoje que a maioria das pessoas tem. E tem excelentes professores. Você tirou a palavra da minha boca, então, verdade. Excelentes professores, excelente material didático. O Moarama está de parabéns, tá? Eu conheço a educação daqui. Como eu trabalho com reforço individual, eu tenho alunos da escola pública. Então, a gente passa a conhecer um pouco mais de perto esse movimento. E não é porque o teu filho estuda numa escola pública que ele não vai se transformar que ele num é menos médico, do que aquele... que ele não vai se transformar num médico, num escritor, num profissional bem sucedido e que ele não possa competir nos vestibulares com os demais alunos. Por quê? Porque a escola pode até ter um espaço físico diferenciado, ela pode ter um material didático diferenciado, mas, voltando à tua primeira pergunta, a tecnologia está aí e hoje todo mundo tem acesso. Então, verdade. Se você quiser, você estuda numa escola pública, mas se você dedicar o seu tempo em casa em complementar os teus estudos, você vai competir igualmente com os conteúdo demais. Conteúdo é igual. Igual. Hoje existe, já estamos falando de escola, tá? Hoje existe uma grade única. Então, os conteúdos, eles são ministrados de maneira diferente em cada instituição de ensino. Mas hoje, se você aprende, suponhamos, lá no sétimo ano do fundamental, se você está aprendendo adjetivos, todas as escolas vão ensinar adjetivos. Porque existe esse cronograma único que é um molde para ser seguido por todas as escolas, justamente para quando um aluno se transfere de uma escola para outra, ele não tenha um baque de diferença. Verdade. Então, hoje a gente já tem um conteúdo bem unificado. Claro que, nas suas devidas proporções, cada escola oferece recursos diferenciados, né? Verdade. Para mim não ficar devendo, certo. Nós temos aí uns 3 minutos e meio mais ou menos. Fala um pouquinho do vestibular para o Enem.
Porque eu comentei, muitos alunos podem estar aí esperando para a gente encerrar. Certo. Bom, tanto eu quanto meu esposo fazemos aulas particulares, ele de matemática e eu de língua portuguesa. Faço um trabalho direcionado a preparar os alunos com a redação para os vestibulares, tá? Na nossa, ali na Avenida Rotary, a nossa sala de aula, Descomplica. E assim, os vestibulares estão aí. E uma dica que eu dou aos vestibulandos, porque hoje você ensinar em uma aula tudo que foi, o que é necessário, o tempo fica um pouco apertado. Mas assim, calma, né, a primeira coisa. Hoje todo vestibular ele te dá texto de apoio na redação. Primeira coisa, leia o teu texto de apoio com calma e consiga enxergar a problemática da questão. Não tem título? Não, muitos vestibulares trazem esse texto de apoio. Consiga enxergar essa problemática, por que que está acontecendo esse problema e qual a solução para esse problema. O porquê você vai fazer na sua tese de argumentação, nos teus dois parágrafos de argumentação e a tua intervenção, a tua proposta de intervenção, você vai fazer na tua conclusão. Então, existe um problema? Existe. Por que que existe esse problema e por que que ele não foi solucionado? Argumente. E qual a tua proposta de intervenção? A solução, o teu fechamento de redação. Mas, para quem quiser saber mais, é só me procurar lá no Descomplica, que eu dou uma aula completa. Ela vai e eu tenho absoluta certeza que vão se sair muito bem. Com tudo o que aconteceu no nosso país esse ano, você desconfia de algum tema para a redação esse ano, para o próximo vestibular? Olha, eu... Você tem uma ideia? Cada universidade é um tema diferenciado. Então, assim, eu acho que um dos temas prováveis para qualquer universidade hoje é a educação pós-pandemia, tá? E a saúde pós-pandemia. Então, foram temas que ainda eu não vi, mas que eu ainda posto, né? Como é que está essa educação? Nós tivemos 2 anos de alunos fazendo aula online. Alfabetizar uma criança online? Impossível, né? Ficaram lacunas enormes. Então, quanto tempo nós vamos levar para recuperar isso, para nivelar novamente os alunos, idade, série e com o conteúdo que eles precisavam ter se nós não tivéssemos tido a pandemia? Então, a educação e a política, se o pessoal que elabora aí, né, essa questão política também, qualquer situação, qualquer tema, acho que textos políticos hoje também é um grande mote para os alunos aí de terceiro ano estarem lendo, estarem se atualizando, porque pode ser que seja pedido alguma coisa a respeito. Verdade. Tá? A minha próxima entrevista com a Lenita é um dos assuntos que a gente vai discutir, vai ser isso, certo, né? A aula online, né? Certo. Época de pandemia. Como que tudo aconteceu, certo, como que foi, porque com certeza você também deu aula, né? Online. Dei aula. Você obrigou a isso, né? Me obriguei, foi, assim. Era a regra. Mas é muito difícil, né, Tamires, porque um adolescente, ele ficar 4 horas, que era o que era pedido pelas escolas, fazendo aula online, já era difícil. Agora, você imagina uma criança de 6 anos, de 7 anos, ficar num computador com o professor lá numa sala e ele diante de uma telinha, aí com a televisão ligada, a mãe trabalhando, o pai trabalhando, ele com alguém cuidando em casa, aí a geladeira disponível e é impossível, sabe? E não é só isso. Houve uma valorização bastante grande, eu acho, por parte dos pais com os professores no pós-pandemia, porque eles sentiram a falta do professor. Uma criança, ela pode ter 1 milhão de conteúdos na sua casa, mas a interação professor-aluno é só na escola que se faz. Verdade. Né? Esse será nosso assunto, tá? Ok. Então, estou janeiro, à disposição. Porque nós vamos tirar nossas férias também, mas vocês ficarão com o programa da Tamires, os melhores programas, matérias importantes, que eu fiz até fora da cidade, com médicos importantes. Mas tudo isso vocês irão acompanhar, né, na retrospectiva, aí, mês de janeiro, então, com o nosso programa. Muito obrigada, Lenita, por ter vindo. Ah, eu que agradeço imensamente o convite. Amei o nosso bate-papo. Ah, eu também, e me
me coloco à disposição, tá? Se for para falar de escola, de orientação educacional... É contigo mesmo. É comigo mesmo. Sobre livros, é comigo mesmo. Mas eu acho que você tem que deixar os teus contatos. Okay. Quais são? Olha, nós estamos localizados ali na Avenida Rotary, 2449, bem próximo ao Colégio Sapiens, ou ABB, que fica mais fácil. E o meu telefone é 99892-1233. O nosso reforço escolar está com as matrículas abertas para quem tiver interesse. Eu, já vou ser bem sincera, eu tenho 3 vagas ainda para o ano que vem, porque o meu horário do ano que vem já está quase completo. Só tenho 3 vagas, porque as mães já procuram com antecedência, né? E eu já fecho esse horário sempre até o final do ano. Eu acabo sempre fechando o meu horário para o ano seguinte, para também o meu planejamento ser mais correto. Com certeza. Também querida do jeito que ela imagina. Imagina se seus pais não vão querer, né? Muito obrigada. Que Jesus te abençoe grandemente. Amém. Para todos nós. E sucesso, que já é uma mulher de sucesso. Obrigada, tá? Um abraço para o esposo. Obrigada. Eu vou para o comercial.